Existe um nível que a gente só consegue acessar quando a gente está cansado. Por quê? A Bíblia fala que Ele renova as nossas forças como a da águia. Então, Ele está dizendo que a águia voa em alturas muito maiores. Então, quando a gente está cansado, a gente recebe o renovo da águia. Você já viu que cansado, você às vezes faz muito mais coisa do que quando você estiver descansado. Porque vem um favor de Deus sobre a sua vida. Fica de pé, abraça aí essa mulher do teu lado, fala que bom que a gente venceu todos os empecilhos para estar aqui hoje. Nós vencemos. Eu sei que teve mulheres que passaram por situações hoje para não estar aqui. Mas Deus te trouxe aqui hoje, nesse lugar. Amém? O Espírito Santo já está aqui. Quando eu cheguei aqui hoje, igual aquela música, quando eu cheguei aqui, o meu Senhor já estava. Mas quando eu entrei por essa porta, tinha uma presença tão doce do Espírito Santo. Eu não sei se você consegue sentir isso no teu espírito. O Espírito Santo vindo com graça. Hoje nós estamos em poucas, né? Muitas mulheres estão trabalhando, outras com os compromissos. Mas eu sei que Deus tem algo para você que está aqui, para mim também. Nós precisamos dessa graça, desse favor do alto. Pai, nós nos conectamos a Ti agora, Espírito Santo de Deus. Nós já sabemos que o Senhor está aqui, nós sentimos a Sua presença nesse lugar, Deus. Deus, nós não queremos Te dar canções, nós não queremos Te dar palavras, mas nós queremos Te entregar o nosso coração. Nós queremos Te entregar o centro da nossa vontade, Deus. Onde as nossas emoções residem. Onde tantas coisas, Deus, precisam ser curadas, precisam ser realinhadas. Nós entregamos o nosso coração. Senhor, arranca todo medo, toda angústia. Tem mulheres aqui que estão sentindo uma angústia muito forte por esses dias. Estão angustiadas, temerosas. Algumas mulheres aqui estão num momento de decisão muito forte. Você precisa tomar algumas decisões. Você está com medo. Você está ainda com dúvidas. O Espírito Santo hoje vai alinhar muitas coisas no seu coração. Pai, nós clamamos pela Tua presença nesse lugar. Esse lugar é Teu, essa reunião é Tua. Ao redor desse prédio, Deus, faz mesmo que os Teus anjos venham com espadas desembainhadas de fogo. Esse ambiente é Teu. Aqui só o Teu Espírito fala. Aqui só o Senhor tem autoridade, Pai, em nome de Jesus. Nós nos submetemos ao Teu Senhorio. Nos submetemos à Tua vontade, Pai. Em nome de Jesus, nós estamos aqui para entregar o nosso coração. É nesse lugar onde nosso Espírito desce. Neste lugar, Tu és real. Vou me entregar totalmente. Entender.
neste lugar tu és real, Senhor. Neste lugar tu és real. Vou me entregar totalmente, vou me entregar totalmente. Procurando mulheres nesses dias que reconstroem altares quebrados. É poderoso um altar quando ele está de pé. O que você oferece nesse altar
Deus vem com graça sobre ele. Por isso que o inimigo quer tanto destruir os altares. E o primeiro altar, o altar mais importante da nossa vida, é o nosso altar da nossa intimidade com Deus. E eu sei que tem tantos altares que precisam ser reconstruídos outra vez. Vai chegando o final do ano, a correria do dia a dia vai nos roubando daquilo que é tão emergente, daquilo que é tão urgente, desse lugar da presença de Deus. Eu queria te convidar essa noite para dizer: Pai, eu quero restaurar hoje esse lugar, meu altar de adoração, meu altar de entrega, meu altar onde eu recebo não da fonte dos homens, mas eu recebo da fonte que vem de Ti, Deus. O altar que o descanso que eu preciso não vem de uma noite de sono, mas vem de quando eu recebo palavras de vida eterna. E para onde eu irei? Se só Tu tem as palavras de vida eterna, o meu descanso, o meu sossego, a minha segurança está em Ti. Você pode aplaudir a Ele por isso, porque Ele é o teu descanso, Ele é o teu sossego.
começou esse ano. Quantos temores você tinha no final de 2018 para 2019? Como é que você está terminando esse ano? Deu certo. Você comeu, você vestiu. O Senhor nunca vai te deixar. E eu quero que você entenda uma coisa: o Espírito Santo, ele está falando para você: ei, você não precisa ter medo, porque eu estou com você. Nós estamos prestes a entrar numa nova década. Vocês não têm noção de como isso é importante. Nós estamos findando um ciclo. 2019 para 2020, nós estamos findando um ciclo, entrando numa nova década. Você sabe que as décadas, elas são tão importantes. Você vai ver que até na forma de vestir, o povo muda de década em década. O comportamento muda. E eu creio que vai ser uma década dos avivalistas, que Deus vai levantar homens e mulheres cheios da presença de Deus. Vai dizer, os anos 20, a partir dos anos 20, o Espírito Santo varreu a terra com uma glória tão poderosa, com algo tão profundo. Por isso que nós estamos assim, às vezes, cansados, porque o Espírito Santo, se você olhar para Ele, está com fôlego total, querendo te incendiar e te chamar para lugares específicos nesse tempo. Eu estou falando aqui com mulheres que são como Esther. Quem sabe não foi para uma hora dessa que Ele te colocou aonde você está. Quem sabe não foi para uma hora dessa que você esteja onde você está. O Espírito Santo vai te posicionar nessa noite, porque tem tudo a ver com Ele. Você pode cantar mais uma vez? Tem tudo a ver com Ele. Porque com Ele? Com Ele eu sei pra onde eu devo ir. Tem tudo a ver com Ele. A cruz revela o Seu amor por mim. E mesmo se eu me abalar, o Teu amor vai sustentar. Profundidade, nem altura, nem anjos e nem demônios, nada, nada poderá nos separar do amor de Deus, que está aliançado, que está alicerçado, que está afivelado, que está abraçado, que está amarrado em Cristo Jesus. Nada te separa do amor de Deus, nada te separa. Você pode aplaudir a Ele por isso. Thank you.
Eu quero muito mais, eu preciso ir além. Estou à procura de algo novo, preciso de um renovo. Meu coração quer mais, mais de ti. Eu cansei de ser o mesmo, eu cansei de ser o mesmo. Eu quero tua vida em mim. Tua vida em mim, eu, você, você e eu sou teu, você é meu. Eu quero na tua presença. Quando a luz se apagar, quando a música eu não quero um ministério, eu não quero.
você. Deus, eu sei, talvez você está com casamento por um fio, mas será que você pode dizer assim: Deus, antes de meu casamento ser restaurado, eu quero só você. Eu sei que tudo que eu preciso na minha vida se encontra em ti. Tem mulheres aqui que estão com crises de propósitos, crises existenciais. Sabe o que Ele está falando para você? Você só precisa de mim. Você não precisa se preocupar com mais nada. Você só precisa de mim. Eu sou o teu tudo. Quando eu entro aí dentro, eu boto sentido em tudo. Eu coloco a casa no lugar. Espírito Santo está aqui. Ele está falando com algumas mulheres que estão se sentindo sem propósito. Não sabem aonde deve estar. E Ele está falando: ei, deixa, anda comigo e deixa eu colocar a sua vida em ordem. Deixa eu trazer você para esse lugar. Só quero você, só. Só quero você, Jesus. Você pode aplaudi-lo. Eu sinto hoje muito forte o Senhor tirando algumas mulheres de um lugar de frieza, de estar, você está se sentindo muito distante de Deus. Você está sofrendo com isso. Parece que outras coisas entraram no lugar. E Deus está falando: ei, eu não estou triste com você. Eu não estou te rejeitando. Mas eu quero te atrair para perto de mim. Eu quero trazer a essência de novo da sua vida para fora.
levantou um movimento no Brasil que se chamava Resgatai a Noiva. E a igreja é a noiva. E esse movimento, uma mulher pintou uma tela. Quando eu vi essa tela, eu chorei, eu acho que um mês inteiro. E era uma tela de uma noiva com um vestido rasgado, todo sujo. Mas ela estava abraçada com o amado, com o guerreiro, recostada no ombro do seu amado e trazida de volta para o lugar da casa dos dois. E aí, quando eu vi aquela tela, eu falei, o que é isso? E Deus falou assim comigo, eu estou indo resgatar a minha noiva. Era como se uma noiva tivesse sido roubada da presença do amado, e o inimigo tivesse levado ela para um lugar longe, trancado ela no lugar, ela estava com a roupa suja e rasgada. E o Senhor está falando assim, eu estou resgatando a minha noiva de volta para um lugar que é só meu e dela. A Bíblia não fala em Cantares assim, quem é essa? Que desce recostada no ombro do seu amado. Noiva, você tem o ombro do seu amado para reencostar. E essa parte que fala, vem e resgata-me todos os dias. Tantos inimigos querem nos roubar desse lugar da presença de Deus. Eu estou falando, ei, eu quero te resgatar todos os dias do comodismo. Eu quero te resgatar todos os dias da rejeição. Eu quero te resgatar para esse lugar que é meu e seu. Mulheres aqui que nessa noite foram encontradas por Ele. Hoje você vai voltar para casa, recostada o ombro na cabeça do seu amado. Amém?